Então, gente, hoje vamos fazer a sua amoeba. Então, vamos lá? Então, vamos precisar de cola, ou corante, ou giz de lousa. Ó, pode preferir a cor que você quiser. E vamos precisar de cola e Ariel. Então, tá. Então vamos lá. Vamos despejar toda a cola, ou se você quiser pôr tudo mesmo, você pode pôr. Pronto. Se você quiser rapar ou pôr corante, pode ser, tá? Mas eu vou pôr. Isso mesmo, ficou assim. Então, eu já fiz a nossa amoeba. Espero que vocês tenham gostado. Porque a amoeba, gente, é mó legal de brincar, né? E é super legal. E é muito ótima também. Eu sigo quase todas as pessoas que elas fazem a amoeba. Gente, a amoeba é super legal. É isso. Pra mim, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Ó. Também dá pra fazer várias manobras pra fazer a sua amoeba. Tipo, maisena e detergente, cola e sabão em pó com água misturada. Dá pra fazer várias. E se quiser lavar sua amoeba, pode sim, tá, gente? Então tá. Beijos, até outro vídeo.